coração. E eu quero tudo muito lindo, pela rocha sagrada. Ai, meu Deus! Ô coisa complicada! Ô coisa complicada! Como é que eu vou falar com esse povo? E o Francisco sumiu! Ah, eu sei. O santo sumiu? Ah, isso é muito simples. É só... É o quê? Santo Antônio sumiu? Ai, meu Deus! Olha, meu povo, que eu tive um sonho, mas um sonho meio desinvestado. Eu sonhei que essas ruas diziam que Santo Antônio tinha sumido. Oxe, seu pai, mas foi o que aconteceu! O Santiesca perdeu e evaporou! Eu tenho certeza que foi a tua enxeridinha da cadeia que levou o Santinho, colocou na mesa da vassoura e fez a promessa. Olha, minha filha, sendo promessa ou não, roubo ou não, a verdade, como eu já disse, meu povo, há poucos dias começará o festejo da Igreja dos Cristãos. E como fazer o novenário apenas com São João e São Pedro, faltando
Atrás de mim mesmo, agora. Eu faço. Essas piadas que traduzia todinha da igreja. Não sabe quem roubou o santo? Por favor, vou levantar Pode deixar que eu conto. Olha só quem eu encontro no meio da rua. Rosilane Pereira Cunha, a filha do coronel. A filha do coronel? A filha do coronel. Se Gilmar quebrar, fugiu. O que eu faço? Resultado. Resolvido! Foi Rosilane que roubou o santo! Resolvido! Foi Rosilane que roubou o santo! Eu mesmo não roubei santinho, não! A minha filha não roubou nada não. E nada resolvido, que esse cabra safado puliu foi pra minha filha. A minha filha que eu tanto cuidei. Se tu mexeu com o proibido, agora tu vai ter que casar. Nossa, vai falar que esse casório. Aí assim, corrobora seu pai pra falar desse casório. No caso. Enquanto tu comprar um santo novo para a igreja, nada de casório. No caso. Não caso! Ô, Baião! O senhor resolve isso aí porque não quer ficar mal falado, não. Não se preocupe. Seu padre, eu entendo. Não queira casar assim. Mas eu tô disposto a lhe ajudar. Eu vou lhe dar 4 garrotes, 5 vacas leiteiras e 10 francos. O senhor fazer o leilão, mas o senhor quer fazer o casório. Bom, seu Chico da Cunha, homem de Deus, falei que não casava só de pronta. Lógico que eu caso a sua filha. Logo, gosto tanto do senhor e da sua filha que quero fazer o casamento. Olhe, já estou até tendo uma ideia. Bom, seu Chico da Cunha, vamos fazer uma quermesse. Uma quermesse para arrecadar um dinheiro para comprar um santo novo para a igreja. Ah, mais ainda, e como estamos no mês de junho, meu povo, vamos fazer uma quadrilha. Ô, meu amor, eu não vejo aqui casar com você, meter um anel no seu dedo, comer com você no jantar e lamber do prato que tu cozinhar. Oh, meu amor! Que linda poesia! A gente não vai ter um filho mesmo. Hã? Um filho? Oi? Seu Paulo, como é esse negócio de quermesse mesmo, hein? Ô, meu filho, presta atenção, hein? A gente divide todo mundo em 2 grupos, certo? Esse lado será o Partido Azul. E esse lado será o Partido Encarnado. Cada partido terá que escolher a sua rainha. Oh,
legítima esposa. Peraí, seu pai. Mas é claro que eu aceito. Com meus irmãos e minhas